essa caixa d'água começou a ser desmontada ontem. É um trabalho que deve durar aí pelo menos 3 dias. Aqui atrás de mim, olha só, o pessoal da empresa contratada chegou agora há pouco e já começou a fazer esse trabalho ali de corte, né, dessa lataria toda para poder facilitar esse trabalho de retirada da caixa d'água. Eu estou aqui com o coordenador da Defesa Civil de Senador Canedo, Adriano Barcelos, que vai falar para a gente, né, como que a Defesa Civil tem acompanhado esse trabalho. Adriano, bom dia para o senhor. Qual o papel da Defesa Civil nesse momento? Bom dia, Patrícia. Bom dia a todos que nos assistem. Desde o dia do acidente, que foi na última quinta-feira, a Defesa Civil está presente junto com toda a Prefeitura Municipal Senador Canedo, desenvolvendo o trabalho de prevenção e também de apoio às famílias que foram diretamente atingidas com esse acidente. Essas famílias, qual a situação delas? Quantas casas de fato foram atingidas ali e não podem receber essas famílias mais? E onde elas estão? Sim, diretamente foram atingidas 3 residências que tiveram que ser desocupadas, né? Momentaneamente. Uma delas foi praticamente totalmente demolida, que é a casa da dona Dalila, né? Do Yuri, mãe do Yuri. Mas as outras duas com problemas parciais, mas por precaução nós preferimos que as famílias tivessem sido retiradas dessas casas. Estão sendo assistidas nas casas de parentes nesse momento, mas a prefeitura já disponibilizou para elas o aluguel social, mas por ser em local um pouco afastado, elas preferiram que a gente encontre outras residências aqui nas proximidades para que elas possam ter essa locação mais próximo do local onde elas vivem para facilitar suas vidas. Né? Tá certo, muito obrigada pelas informações. A gente vai passar agora a palavra, vou pedir só para higienizar o microfone aqui rapidinho, para o Juliano Cardoso, que é superintendente da Defesa Civil lá de Aparecida de Goiânia. Por quê? Porque esse acidente que aconteceu aqui acendeu um alerta, Juliana, e chamou a atenção, né, de todas as prefeituras, de todas as cidades também, Juliana. Vocês pegaram isso aqui como um exemplo para poder evitar, né, possíveis novos acidentes. Como que a Defesa Civil de Aparecida vai trabalhar diante dessa situação vista aqui? Bem, dentro do nosso papel constitucional está o de prevenir. E a situação que ocorreu aqui em Senador Canedo pode vir a acontecer em outras localidades. Por isso as Defesas Civis cooperam entre si. Estivemos aqui em Senador Canedo, junto com a Defesa Civil do Senador Canedo, que está fazendo um ótimo trabalho. E isso para nós serve também como um aprendizado no cenário de desastres. Em Aparecida nós iremos então mapear e também passar a acompanhar essas estruturas metálicas, esses reservatórios. É lógico, trabalhando em conjunto com os demais órgãos para evitar que isso venha a acontecer na nossa cidade. Aqui em Senador Canedo, Juliana, essa caixa d'água aqui, ela é da Sanesc, né, que é municipal. Mas a Saneago nos informou que em vários municípios goianos são cerca de 1.288 reservatórios, 127 só na região metropolitana, ou seja, muito trabalho, né? A gente sabe que a manutenção, a fiscalização é feita pelas próprias empresas, no caso de Goiânia, da Saneago, mas a Defesa Civil também, ela pode ajudar neste ponto. Sim, ela pode ajudar e deve, fazendo a fiscalização, o monitoramento e trabalhando em conjunto, encontrando possíveis falhas, pois os acidentes e tragédias ocorrem onde a prevenção falha. Então, cabe a nós trabalharmos sempre com o viés da prevenção. E é o que vamos fazer em Aparecida de Goiânia. Lá em Aparecida tem esse modelo de caixa d'água, que é um modelo, é uma caixa d'água muito grande, são cerca de 25 metros, comportava 1,5 milhão de litros ali, né? No momento do acidente tinha cerca de 600 mil litros. Aparecida tem esse formato de reservatório, é considerado um reservatório seguro, teria sido uma fatalidade, o que que se sabe? Não posso precisar se tem esse modelo, mas nós temos vários reservatórios operados pela Saneago e também temos reservatórios privados. Todos nós iremos fazer esse trabalho de monitoramento, vistoria e um trabalho preventivo, é lógico, buscando informações junto aos seus responsáveis. Para a gente entender um pouquinho melhor o trabalho da Defesa Civil, quando eu falei que a caixa d'água tem a manutenção ali da própria empresa, da Saneago, da Sanesc, mas qualquer objeto que coloque em risco a população, a Defesa Civil ela pode fiscalizar, como por exemplo um poste que pode estar rachado ali, como que funciona esse trabalho? Tudo aquilo que coloca em risco a segurança, a integridade física dos moradores, a estrutura viária, o conjunto de obras arquitetônicas do município, a Defesa Civil fiscaliza e é dever dela monitorar, pois, volto a dizer, nosso principal papel é prevenir que ocorram os acidentes. E é lógico, acontecendo a gente atua no teatro, no palco de atuação, mas o nosso foco é prevenir. Então, qualquer estrutura que coloque em risco a população, ela pode ligar para a Defesa Civil, para que a Defesa Civil tome as providências para que não venha acontecer incidentes. E em caso de emergência, nos acionar através do nosso telefone de emergência 199.
Esse trabalho de fiscalização deve começar já a ser feito quando? Já tem uma posição? Nós não podemos falar que vai começar já operacionalmente a partir de hoje, porque nós vamos agora coletar os dados junto à Saneago, junto aos seus responsáveis de cada estrutura. Uma vez de posse dessas informações, iremos fazer as vistorias e inspeções de campo e depois os relatórios pedindo tais e tais providências para evitar que ocorra qualquer incidente ou acidente. Tá certo. Muito obrigada pelas informações. Olha só, Juliano, o pessoal continua trabalhando aqui. É um trabalho bastante pesado, bastante delicado. Como eu disse, deve durar até 3 dias para fazer a retirada total dessa caixa d'água aqui do Parque Industrial em Senador Canedo. Eu volto com você.